Aqui? Pronto, bonitinho, galera. Onde eu vim fazer a entrega. Como eu falei, não dá pra mostrar muita coisa não. Beleza, meu povo. Bom dia, boa tarde, boa noite. Hoje a prosazinha vai ser pro final, que tanto Buriti aqui não teve como falar na cidade que a gente vai fazer entrega. É complicado de falar alguma coisa positivo, mas deu tudo certo, graças a Deus. Tanto Buriti aqui, saindo aqui da entrega aqui, saindo da cidade. Tá bom, meu povo. Existei aqui só pra vocês verem aqui, mas não deu pra fazer muita coisa não, positivo. Que Deus abençoe a cada um de vocês aí. Espero que compreenda aí. E nem todo canto dá pra filmar não. Positivo? Que Deus abençoe a cada um de vocês. Fiquem todos com Deus, que eu vou com ele por aqui devagarinho. E a gente se vê aí no decorrer do calendário. Eu amo o canto do Buriti. Vamos que vamos. Tudo de bom.